Fala, assombrados! Eu sou o Matheus, do blog assombrado.com.br, e trago uma notícia para vocês. Mas antes, solta a vinheta, Ana! Repararam, assombrados? Estou de vinheta e agora também estou com um cenário novo ao fundo. A gente conversou com a Yane e não ficava muito legal o fundo de placa de cerveja, né? Mas a gente não tinha, e agora a gente arrumou uma placa aqui, fazendo uma montagem aqui, que uma leitora que deu a dica pra nós recortar coisas da revista e colar na placa, a gente gostou e fez. Então esse é o novo cenário do Notícias, e a nossa vinheta agora, no Notícias é quase 50, mas ficou profissional, tá melhorando. Agora eu vou pôr uma luz aqui também, vai ficar muito bom, vamos sem enrolação, porque essa notícia aqui é muito bombástica, tem a ver com o fim do mundo. Teorias dizem que o Papa Francisco é o Papa do fim do mundo. Sabia disso? Duas teorias no caso. Nostradamus, que diz: a princípio haverá doenças letais como advertência. Depois surgirão pragas, morrerão muitos animais. Catástrofes ocorrerão, mudanças climáticas e finalmente começarão as guerras e a invasão do Rei Negro. As pessoas interpretam isso daqui como o ébola, que é a doença aqui que ele fala, que vai matar muita gente ainda, e os conflitos da Rússia no Oriente Médio, né? Além da mudança climática evidente aí que estamos vivendo. E a outra profecia que eles falam é do São Malaquias, que disse o seguinte: o último Papa de final dos tempos será o 112, a contar de Celestino II, no século XII. Sob cujo mandato a cidade das Sete Colinas será destruída. A cidade das Sete Colinas, para quem não sabe, é Roma. E é o Papa Francisco, o Papa de número 112. Eles dizem também que foi muito estranho para começar o Bento XVI abdicar. E aí no outro dia dá aquele raio, aquela foto famosa do raio na cúpula lá da capela. E ter acabado a energia quando estava energia na votação lá do Papa Francisco. Tem minha convidada especial pro cenário novo, vamos ver se ela tá de plataforma hoje. Ah, eu esqueci, tá lá no quarto. Muito bem. Ô, Ana, você já conhecia essas profecias ou não? Sim, já tinha visto numa matéria. Você acha que o Papa Francisco é o último Papa? Porque aqui fala que vai destruir, o São Malaquias diz que vai acabar Roma, né, o Vaticano. E se, em vez, tá, pode ser que ele seja o último Papa, mas isso quer dizer que seja o fim do mundo ou que seja o fim de Roma? Olha, se acabar Roma, acaba a cúpula da igreja, do Vaticano. Então, eu falo disso, né, do Vaticano, não sei. Aí eles resolvem, não vai mais ter Papa, não vai mais ter não sei o quê. É verdade. Agora o mundo vai ser dominado por alienígenas, que estão camuflados entre nós. Pode ser. Bem, o Rei Negro que eles falam seria Obama? Então, não falou nada aqui, só tá Rei Negro, eu fiquei boiando também aqui. Falei, ué, quem que é o Rei Negro aqui? Não deve ser o Obama, né? Ou deve? Bem, pode ser, ele é o homem mais poderoso do mundo. É, você falou que fui eu que fiz a vinheta? Não, porque fui eu. Foi a Ana, minha esposa, que fez a vinheta, muito obrigado, viu? Se ficou boa, fui eu, se ficou ruim, foi ele. Ela tá me ajudando aqui no mural, como vocês podem ver, tá cheio de espaço em branco ainda. É, tem que colocar mais. Pode mandar a imagem se você quiser aqui pra colocar, porque aqui no cantinho a cartinha. Não dá pra ver, mas tem um pedacinho. É, uma menininha desenhou o relato do Saci, eu gostei, eu coloquei aqui. Outra hora aparece. Aqui tá o desenho também, ó, sai da frente. Que desenho delicado. Ah, que me mandaram também, ó, mandaram. Gostei, coloquei aqui. Então, assombrados. Vamos dar aulas pra vocês aqui. Então é isso aí. Muito obrigado pela sua participação. Por favor, deixa eu encerrar a notícia sozinho hoje. Espero que tenham gostado então de mais essa notícia assombrada. Até mais!